Google, o que é donzelo, Google? E as mulheres não querem namorar comigo, não. Que eu sou donzelo, não sei namorar. E o que é donzelo? Que eu não sei o que é isso. Me responda aí, certo, aí pra eu ver o que é. E que me chamam de donzelo. Donzela é quem nunca namorou coisa na coisa e tu tem muita cara disso mesmo. Também feio desse jeito, né? Nenhuma mulher vai querer mesmo. Oxe, coisa, o que é? Que coisa? Botar coisa na coisa? Que coisa é essa que é botar na coisa que não fica donzelo? Que eu não sei o que é. Não, desse jeito aí não pode não, Google. Oxe, sangue de Cristo tem poder, sangue de Cristo tem poder. Queima, Jesus, queima, derrama, Jesus. Ah, milagre em cima dessa porra aí, queima, seu... Ave Maria, queima, Jesus, queima, Jesus. Não, não.